O Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente de Nanuque publicou o edital de convocação para o primeiro processo de escolha dos membros do Conselho Tutelar para o quadriênio 2016 a 2019. O Conselho, que é encarregado de zelar pelo cumprimento dos direitos da criança e do adolescente, terá a eleição realizada no mês de outubro, com participação direta da população, que terá direito a voto para a escolha dos 5 membros que comporão o Conselho Tutelar. Eu gostaria de informar, né, que já estão abertas as inscrições para o edital do processo unificado para membros do Conselho Tutelar. As inscrições, elas serão feitas aqui pessoalmente na Secretaria de Assistência Social. O edital, ele está fixado na Prefeitura, na Câmara Municipal, né, no Fórum e aqui na Secretaria. Essas inscrições, elas vão até o dia 30 de junho, então não deixem para a última hora. Tem uma série de documentos necessários para providenciar, né, até essa inscrição, e vai ter uma eleição no dia 4 de outubro para esses novos membros do Conselho Tutelar. Exige-se algum grau de escolaridade mais avançado para pleitear um desses cargos? Sim, é necessário que eles tenham, né, o ensino médio completo, um curso básico de informática, né, que eles tenham esse conhecimento sobre a informática mesmo. E necessariamente a pessoa precisa morar no município de Nanuque? Residir no município há 1 ano. É necessário, sim. 5 cargos para conselheiro tutelar, que são os titulares, e serão eleitos também mais 5 que são conselheiros suplentes, né? Esses cargos são remunerados? Sim, eles são remunerados, são 2 salários mínimos, né? E com todos os direitos garantidos, licença maternidade, com todos os seus direitos constituídos mesmo em leis. E, na realidade, vão cuidar exclusivamente de problemas relacionados aos direitos da criança e do adolescente. Exatamente, né? Para garantir aí os direitos da criança e do adolescente.